gosta muito é carro, né, viado? Nu! Fala isso não, filho. Gosto mais de carro, vem. Você gosta, né? Gosto. Já arrumou o motor lá do... Ah, sai fora. Nossa, toma seu cu, mano. Perdi o... Sim, já mandei arrumar o motor do GTR já, mano. Mas não, mas já arrumou, já chegou os bagulho ou não? Já, não. Não, não sei. Tem que ver com meu pai, mas acho que já. Eu, não, não sei. Talvez uma semana, mano. Daqui uma semana ele vai... Coisa. Só tem quanto desse no Brasil, desse carro que tu tem? Do meu GTR? É. Nenhum. Só o teu? Só o meu. O meu é o único. É o único que tem Liberty Walk 2. É, 2, isso. Que porra é isso? É que existe vários níveis de Liberty Walk, né, mano? Existe não, Liberty que Walk. É Liberty Walk, é, o carro normal, ele é um bagulho magrinho, um Uno. Aí o Liberty Walk, ele deixa o Uno com escada. Ele vai acrescentando os equipamentos no carro. Customizado. É, mano, é muito foda, mano. Se você vai mergulhar nesse universo, você fica maluco. E aí, tipo, eu tenho o meu GTR, ele tem o kit Liberty Walk. Aí tem o Renato Garcia lá, sei, que tentou comprar meu GTR, mano. Nós dois brigou, mano. Eu e o Renato Garcia. Sim, mano, nós dois tava tentando pegar o mesmo carro, mano. Porque o GTR é carro raro. Só tem o do David aqui no Brasil. E tem os outros, mas os outros não é tão bem feito igual a Mona Lisa. A Mona Lisa, ela é igual um... Ela é esculpida. Tu viu lá em casa, mano? Ela é esculpida, sim, à mão. Se você for olhar outro carro igual a Mona Lisa, você vai ver que ele é cheio de parafuso em volta dele, assim. Cheio de parafuso na lataria. Porque aquele ali, o cara chega igual um grampeador e cola os bagulhos em volta. Não, a Mona Lisa, ela é moldada, mano. Tá ligado? Quem teve mais dinheiro levou, então. Ah, eu e o Renato Garcia tava igual o leilão, mano. O carro era 500 mil reais, irmão. Aí veio Renato Garcia. Não, paga 500 mil reais aqui. Eu falei, toma aí, ó, dinheiro. Puxa. Aí o Renato Garcia, puta, você não vai não, toma mais dinheiro. Puxa. Nessa brincadeirinha aí, morremos numa nota, fi. Mas eu levei o carro. Morreu quanto essa porra? Ah, não vou falar não, esse cara vai chamar que eu sou, achar que eu sou otário, mano. Não, tá, você é rico, porra. Você comprou um bagulho, tomar no cu. Você é 500 mil. Mano, se eu quiser ter uma coisa e o cara tiver, eu tiver dinheiro, eu compro essa desgraça. Mas assim, você, isso aí não é igual uma brincadeira que você tá... Você e seu amigo num bagulho de bicicleta, fala assim, mano, eu vou comprar essa bicicleta, hein? Ah, mas vai dar 70 um carro. Conto, tá? Eu pago, mano. Você fala, mano, eu pago 72. Você fala 73. O cara vira e fala, mano, 50 conto você leva. É isso, mano. Tá ligado? Mas esse é um... Mano, esse é carro de milão, velho. Mas é um carro que só tu tem. É milão. Mais de uma milha, mano. É carro que era se eu 500 abri... mil e foi pra mais de uma milha. Não, velho. Por causa do Renato Garcia. Que desgraçado. Renato Garcia, se tu tiver vendo isso aqui, irmão. Renato Garcia nem queria comprar o carro. Queria só que te fuder. Ele era amigo do dono do carro. Não. É. Ainda tem uma porcentagem ainda, filha da... Mano, e aí vai eu lá. Isso foi antes do Natal que eu comprei o carro. Antes do Natal. Não, o pior vem agora. Conta aí. Andei 3 voltinhas no carro. Na terceira, o carro quebrou. Caralho. 6 meses parado meu carro. Tá. E não botou óleo na porra do motor do carro. Veio sem óleo, na real, né? Cara, o bagulho foi porque ele é a Mona Lisa, ele é um carro preparado. Eu falo pra rapaziada, a Mona Lisa é um carro que você liga, ele assim, ó, é igual o Goku quando transforma. Uhum. Em volta fica cheio de pedra flutuando assim, ó. Caralho. É a mesma coisa você ligar o motor da Mona Lisa, mano. Nossa, que sensacional. Aí o carro teve esse problema aí porque eu não esperei ele ligar. Ele ia esquentar o motor. Ah, você ligou e já andou. Já, meti 200 por hora nele. O carro não fala, não é assim que o carro fala. Faz de 0 a 100 em quantos segundos? O cara fala assim, ele faz de 0 a 200 em quantos segundos? O seu, caralho. Você faz de 0 a 200 em quantos segundos? Olha lá, faz... Te falei, mano, tipo, quando você dá uma acelerada nele, ele te dá um soco nas suas costas. É assim, você toma um porradão assim... O bagulho é muito forte, mano. É muito forte. Pra você ter noção, mano, você tá parado com o carro aqui ligado. Tá nós dois aqui, ou nós dois no carro aqui conversando. Nós temos que conversar assim, ó. Oh! Ah! Desgraça! O quê? De graça! É! Assim. Qual do barulho, ó. Não dá pra você conversar normal, assim. É tu que tu ficava ali na entrada do condomínio dando aqueles cavalos de pau. Ah, mesmo. Sabe como é, né, mano? Mano, eu passo de madrugada chegando no condomínio, aí vejo uma Porsche azul, uma preta, pá, e várias marcas no chão. E mano, cara... aí você vai queimar nós, né, mano? Tem coisa que nós não pode falar, né, mano? Aí, Renato Garcia, tu tá achando que tu faz esses rachinhos aí no autódromo, mano? Eu não ganhei fama de Drift King à toa, não, irmão. Os caras fazem na frente do condomínio. 3 horas da manhã que não passa nem uma moça. É, moleque, o nosso racha é real. Nós vamos fazer um racha no autódromo. Eu e o Renato Garcia, não nós dois. Não tem graça, não. O bagulho no meio da avenida. Mano, não tem trânsito. Como. Ó, o Renato Garcia, eu já falei pra ele, irmão, nós vamos fazer 2 corridas. Uma que vai ser filmada e uma que não vai ter câmera nenhuma. Vamos ver. Você pode ganhar que vai ser filmada, mas aqui fora não vão ver, mano.
O bagulho assim. É... Mas valeu o quê? Vai valer o carro do outro, é? Mano, eu tenho as caras, mano, de jogo, de postar um racha valendo o carro. Então, que com de 8, né, eu acho. Eu tenho. Não, ele tem um GTR igual ao meu. Igual? Tem. E o Sati, o teu desgraça no Brasil? Não, espera. Espera. Ele não tem o... É, detalhe. Ele não tem o igual, ele tem uma réplica. Não é de verdade. Não, é de verdade. Mas é, não só é que os body kit dele é da Nazca, mas é não é moldado. Pode crer. Então a gente com fala um parafusinho, que. Parafusinho, igual tu falou. É os com parafuso. Mas qual corre mais dos dois? Não tem nem comparação, mano. Sério? Mona Lisa tem 1.200 cavalos, mano. E o dele? 700. 700 jeguinho. Mano, pra você ter noção, tem 900 cavalos nas rodas, mano. É Porsche? Nas rodas. Tu tem noção? Vou te dar uma noção pra você. Ah, não tem noção. Uma McLaren tem 500 cavalos. O seu tem 1.200. Mas o do Renato Garcia tá andando, pelo menos, né? Agora imagina só, ele faz ele pagar o dobro no carro. Vai lá e faz o racha com ele, pega o carro dele. É. Aí mano, mas eu tenho coragem, mano, de falar assim com o Renato. Renato, vamos fazer um racha valendo o carro, mano. Tem que ser, mano. Aí vai ser um hype do caralho. Vai, como mano. Você não perder, aqui viado? No Brasil, mano, aqui no Brasil, ó, lá na gringa, os caras tá no hype da briga, né? Qualquer coisa, é o hype da briga. Aqui no Brasil, não, eu vou falar com o Renato. Falar, Renato, vamos fazer o primeiro racha valendo o carro, mano. Vamos.